daily life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o David. E eu sou a Sueli. Esse é o canal casalzinho mais top do Brasil, galera. Tamo junto, meus amigos. Qual o vídeo hoje, Sueli? Hoje a gente vai reagir a 10/10 da escola. Que fica com ele, análise mil graus, zoeira, anime, rajimete no galo. Do Tio Sam. Tio Sam, meus amigos. Ó, pra quem não sabe, pra quem não viu também, a gente vai deixar aqui no card o primeiro que a gente fez. E daí vocês gostaram bastante, estavam pedindo pra gente trazer a sequência. Exato. E agora esse é o segundo, né, que a gente tá fazendo. Uhum, isso aí, gente. Então não esquece de deixar o like. Deixa o like, galera. Se inscreve, beleza? Se você ainda não é inscrito, a gente posta vídeo novo todo dia. Verdade, galera. A gente também tem um canal secundário que lá a gente posta episódios de animes. Anime, galera. E lá também a gente posta vídeo todo dia e o link tá aqui na descrição do vídeo. E também recentemente a gente criou um canal de vlog, então se você quiser acompanhar nosso dia a dia, a gente tá trazendo bastante conteúdo por lá também. Verdade, o link galera. Tá aqui na descrição do vídeo, beleza? Verdade, galera, sem mais delongas, já deixa aquele like pra fortalecer a gente e ativa o sininho pra não perder nada, que aqui não é melhor que tu, hein? Bora mais um vídeo. Mano, esses dias eu postei um vídeo falando sobre Hajimete no Gal. E na moral, mano, mais de 50k de like em menos de 3 dias. Otaku não tem como vai pro hein? Miami que já fica louco, né? Esse vou é o famoso Otaku pedido que pediu a 10/10 namoro e ela aceitou. Esse cara é muito sortudo. E como combinado não sai caro, hoje vai ter a segunda parte dessa obra de arte. O episódio começa com ele sem acreditar que ela aceitou. E pra ser bem sincero, nem eu acredito. Olha isso, cara. Fala se não é a coisa mais linda desse mundo. Olha pra esse cara. Parece um cão chupando manga. O cara é tão feio que o rato roeu o RG dele e ficou só a foto. Mas ele conseguiu, nosso guerreiro conseguiu. Essa é a prova guerreiro. De que o que vale é a insistência. Ele começa a ter uns pensamentos loucos, achando que ela vai sair zoando ele na escola depois. Mas o outro lado dele acha que ele não tem que duvidar dela. O que adianta duvidar dela? Ela já aceitou o namoro, fião, agora se vira aí. Mas na cabeça dele, ele acha que as garotas são criaturas assustadoras. Na verdade, são mesmo, mano. Geral querendo ter sua própria waifuzinha. Querendo ter a sua própria e-girl. Vocês não tão ligado no trabalho que dá, meu parceiro. Garota são realmente assustadoras. Mas esse é o momento do cara. Ele viveu a vida inteira com a cara enterrada na merda. Ficou as férias inteiras jogando Free Fire, achando que ia arrumar uma namorada quando voltasse às aulas. E não é que ele conseguiu. Se você for parar pra pensar, esse cara é quase um deus. Daí vem um pensamento mais louco e profundo dele, que vira um cara com a calcinha na cara. Essa daqui é a cabeça dele. Esse daqui é o braço dele. Eu não vou nem mencionar de onde tá vindo esse braço. Mas você tem que entender que esse cara é louco. Ele tem pensamentos loucos. Ele começa a pensar na Yami sozinha na sala com ele. Eu nem preciso mencionar o que que tá acontecendo, né? Pode ter certeza de que lição não é o que eles estão fazendo. Só que eu acho engraçado, o cara tá namorando com a mina e fica tendo imaginações perversas. Não é mais fácil dele ir lá ficar com ela ou sei lá? Porque é pra isso que serve uma namorada, né? Depois disso vem a abertura e papo reto. Deixa o like brabo aí, porque aquele que der like no vídeo do Tio Sam vai ganhar a sua própria gal. Dá uma moral pra eu levar essa série aqui até o fim, né, mano? E também verdade, se inscreve se não tiver inscrito. É de graça e você não paga nada. Tudo que é de graça tem que ser aproveitado. Depois da abertura, ele tá indo pra escola com uma cara de derrotado. O cara tem uma namorada e tá com essa cara de soldado abatido. Tem um taco aí que quando tiver uma namorada, eu tô ligado, o cara já vai acordar rindo. Ele começa a ter mais umas imaginações estranhas com a Yami, até que o parça dele chega nele, pra saber o que que foi que rolou. Mas primeiramente, eles pedem desculpa. Eles forçaram o cara a dar em cima da mina mais topzera da escola, a 10/10. Aquela que todo mundo deseja, mas ninguém consegue. Passado é passado, né? O cara pergunta como que foi ontem, e de como ele foi humilhado pela Yami, e ele mesmo não tá acreditando que ela aceitou namorar com ele. Imagina, tipo, ele acha que ela tá armando uma trollagem braba pra arruinar com a vida dele. E os caras tão mal tristão, né? Acabaram com a vida do maluco. Eles começam a dar uma lição de moral pra ele, dizendo que pra sempre vão ficar do lado dele, porque é pra isso que um amigo serve. Mal sabe eles que ela realmente aceitou namorar com ele. Vamos ver se a amizade vai continuar a mesma. Ele recebe uma mensagem, quando ele abre, logo uma selfie da Yami, meu parceiro. Os caras não sabem nem onde enfiar a cara. Ela passou o número pra ele, e os caras já estão completamente diferentes de antes. Tem coisa errada aí. Ele tenta encostar nos caras, e os caras falam pra ele vazar, ninguém conhece ele. E aquele papo de amigo e blá blá blá. Os parceiros dele realmente estão abandonando ele. Até porque ele tá em um nível completamente diferente, completamente acima deles. Mas o nerdola aí pergunta se eles se beijaram. Claro que não, né? Começaram a namorar ontem. Mas fique ciente de que pra uma gal beijar é a mesma coisa que falar oi. Fique ciente, mano. Agora a chapa vai esquentar e o bagulho vai ficar louco. E foi aí que ele realmente se tocou na enrascada que ele se meteu. Mas ainda assim ele não tá acreditando. Mas se for verdade, né? Ele já começa a ter uma porrada de pensamento estranho, várias alucinações
sensações alucinógicas, mas ele tá feliz porque ele vai poder beijar bastante. Hehehe, boy. O Nerdola tá empolgado, até porque se esse carniça conseguiu, ele também consegue, né? Então ele dá uma dica pra ele, pra levar ela no karaokê. Agora eu quero ver, vamos ver se esse cara tem atitude de verdade. Quanto mais os amigos dele tentam ajudar ele, mais ele se afunda. E ele dá mais umas dicas. Usar a sala de karaokê pra fazer aquelas paradas que você tá ligado que eu tô ligado. Se ele falou é porque ele entende, né? Ele aprendeu isso quando trabalhava no karaokê. E aí começa aquelas cenas que todo mundo tem medo. Um virgão dando dica pra outro virgão. Os caras começam a falar um monte de besteira, um monte de bobeira sem sentido. Esses caras são muito loucos, véi. E tudo que os caras falam, ele acredita. O Nerdola tá gorfando até um ketchup. Véi, o que que tá acontecendo? Do nada, todo mundo ficou doido no anime. Mas é o seguinte, karaokê não é lugar pra cantar. É lugar de fazer outras paradas. Por isso ele quer que esse ceboso cumpra essa missão importante, de levar a Yami para o karaokê. E com certeza não cantar com ela, tudo menos cantar. Depois ele chega na sala de aula todo brabão, já pensando em convidar ela, mas chega logo outra mina na aba dele. Esse cara tá com a bola toda, as minas tudo querendo ele, mano. Mal sabe ela que ele tá namorando. E ela meio que tá tendo um crush por ele. Não sei o que uma mina desse calibre vê num jogador de LOL desse calibre. Mas a Yami chega lá já abraçando ele, e perguntando se ele gostou da selfie que ela mandou. Ela nem usou filtro, hein? Caramba, hein? Caramba, hein? Essa Yami, hein? Cê tá é maluco. E é claro que a outra waifu vai ficar com ciúmes. De repente, esse cara começou a ficar interessante. Quando ela revela que eles estão namorando, a sala inteira fica cheia de emoção e euforia. Então dá o horário de todo mundo ir embora. E eu tô esperando esse cara ter atitude. Vamos ver se o maluco é brabo mesmo. Ele só tá esperando ela parar de conversar com o povo, porque desde cedo o geral tá perguntando as coisas pra Yami. Os parça dele vão embora, até porque ele tá em outro nível, né? Ele vai atrás dos cara. Isso se chama inveja. Isso é inveja, mano. E os cara acham que ele não pode ficar perto de virgens, porque agora ele é um abatedor de novinhas. E isso faz muito sentido. Os cara não tava acreditando até ver com os próprios olhos. Eles realmente estão muito pistolados. Só quero ver depois que ele terminar com a Yami. Os gavião aí vão tudo querer dar em cima dela, pode ter certeza. Amigo bom é assim, pega ex do amigo mesmo, até porque foi testado por alguém de confiança, né? A Yami então chama ele pra dar um rolê, enquanto aquela outra waifuzinha do Sugoi Dekai tava esperando ele. Ela tem maior cara de kidzinha, mas já é grandinha. Não sei como ela não tomba pra frente com esses melão aí, mas tá suave. E ela tá com ciúmes dele, até porque agora ele tá namorando, né? E boy. A kidzinha começa a chorar, sério, ela tá chorando. Esse cara toca a bola toda, geral tá querendo pegar o cara. Esse lance dele com a Yami não foi sorte, isso foi habilidade. Até que ela sai arrastando ele e chama ele pra ir em algum lugar onde ela pode gritar bem alto. Nessa hora o cara quase tem um derrame. Na verdade, era o karaokê, né? Esse maluco pensa muita besteira. Só que ele lembra que o karaokê não é um lugar pra cantar. Tudo ocorreu como planejado. Ele tá se sentindo o cara mais sortudo do mundo. Ela então chama ele pra ir com ela pra sala, e nem eu mesmo sei dizer o que se passa na cabeça dele. Esse cara tem uma imaginação muito doida. Mas o que importa é que ele tá em um encontro, e que ela é muito kawaii. Chegando na sala, o cara tá em choque. Ele nunca cantou com uma garota. Ele vê um aviso dizendo que não é permitido usar a sala do karaokê pra fazer outras coisas. Se tem placa, é porque tem história. Ela chega com as bebidas. Eu só posso te dizer que ele tá muito em choque. O cara não sabe onde entrar a cara, mano. Mas pelo menos ele tá aí. Se ele tá aí, é o que importa. Ela chega bem perto dele, tipo, muito, muito perto. Isso foi o suficiente pra despertar mais alucinações na cabeça desse cara. Porque a viagem na mente dele vai longe, mano. Ele já imagina umas bobeiras lá, aquelas paradas que você tá ligado que eu tô ligado. Eu sei que você tá ligado, não se faz de inocente, não. Você acha que eu sou bobo, é? A sua mente é igual desse cara, com certeza. Então ela começa a cantar e ele percebe que tá viajando demais. Um carniça desse acha que é o quê? Daí a Yami começa a cantar, muito kawaii, mano. Poderia existir uns karaokê assim no Brasil. O Brasil é um lixo, né? Os caras parecem que não sabem entender, isso com certeza daria muito dinheiro. Então ela pergunta se ele vai cantar, né? Entrega o tablet pra ele escolher a música. Ele percebe que ferrou. Ele só sabe cantar a abertura de anime. E não tem abertura de anime no menu. Otaku é foda, né? Otaku só faz merda. Mas ela começa a cantar de novo. E ele percebe que ela segura muito bem o microfone quando canta. Kawaii demais. Esse cara tirou a sorte grande. Achou que a Yami era uma depravada, quando na verdade é só uma waifuzinha kawaiizinha fofinha. Ele então acha que ela tá cantando especialmente pra ele. E tudo que ele consegue pensar é que vai rolar alguma coisa. Ela se senta do lado dele, toma o tablet da mão dele e coloca uma música que todo mundo sabe cantar. Sim, meus amigos, sim. Uma música de anime. E se tem música de anime, tá suave. Os dois ficam cantando lá o dia todo. Casalzão da preula, né? Isso é um casalzão 10/10. Eu tô curtindo muito a vibe desses dois. Depois de cantarem a música da abertura de anime, ele fica surpreso, né? Até porque se ela sabe cantar música de abertura de anime, é porque ela deve curtir algum anime. Isso já deixa ela em outro patamar. Agora tá na hora de escolher uma nova música. E ele percebe que ela tá indo cada vez mais fundo. E falta pouco pra chegar naquele momento que todo mundo tá esperando. Ela então fala que tá meio quente e tira a blusa. Isso foi o suficiente pra derrotar esse cara por completo. Agora pronto, ele acha mesmo que ela tá querendo. Ele tá achando isso, graças a todas as evidências que os amigos dele ensinou pra ele. Nessa hora, aparece um cara de cabelo laranja na imaginação dele. Eu não vou nem
tentar decifrar o que é isso. Eu só sei que depois de viajar na própria cabeça, o sangue dele começa a ferver. E ele toma atitude o suficiente pra ir pra cima dela igual um leão. O cara segura nos ombros dela e ela fica sem reação. Só que nessa hora, ela fala que tem um pelo saindo do nariz dela. Ah, puta merda, mano. Mano, eu não tô acreditando nisso. Sério, eu tô vendo, mas eu não tô acreditando. Ups. É, meu nobre guerreiro, eu reconheço a sua bravura. E ela sabia que ele tava tentando beijar ela, mas calma, né, mano? Calma que tá indo rápido demais. Depois disso, eles vão embora. Ele tá se sentindo humilhado por ter um pelo saindo do nariz. Ele até se joga no chão. Mas calma, meu consagrado, eu reconheço a sua bravura. Ela fala que se divertiu e não vê a hora de saírem de novo. Enquanto a amiga da Yami fica só de tocar e observando. Depois disso, o episódio acaba e a aventura tá só começando. Bora bater 50k de like pra eu continuar trazendo mais vídeos de Hajimete no Gal. Lança braba nesse like aí, mano. E também se inscreve se não tiver inscrito, fechou? Então é isso, meu parceiro. O vídeo fica por aqui. Falou, hein? Até a próxima. Acabou. Não tem mais jeito, não. Não tem mais jeito, não. Não tem mais jeito, não. O David ia cobrar caro pra ser meu irmão. Caraca! Nossa, já pode fazer um feat com o Zeca Pagode. Já fez um feat monstrão, brabum. Caraca, meus amigos. Mano, esse anime tá foda. É, eu também tô gostando agora, viu? Mano, mas caramba, mas tipo assim, é surpreendente, porque, nossa, ela já aceitou namorar com ele assim, né? No primeiro episódio, tipo, já foram pro karaokê, só que não rolou o beijo tão esperado. Eu, né, jurava que ele ia se fazer mais difícil e tal, né? E até que ela, agora, mano, rapidão, ah, tá? Mas... Daí, sim, que ela já tava de olho nele também, ué. E essa outra, e aí, não, mano? Só ela, né? Outras duas. É, as duas também. Três. Aquela amiga dela só... Agora, no final, só tava só bizonhando, só. É, meus amigos. Caraca, tava rica, o mundo tá cheio de tava rica. O cara tá doce, hein, mano? Todo mundo tá querendo o cara. Verdade, ah, né? Queira, deve ter mel. Tá, deve ter mel. Tá só com pode. Mel, tá com é, mel, tá é, com mel, mano. Exatamente. Na São Cobra cai todo mundo com mel. Comenta. Ó, eu tô falando sério. Galera, mas outra coisa. Outra coisa também, mano, uma mancada, hein, mano. Você vai chegar na cremosa tudo. O pelo saindo do nariz. Você tem um pelo no nariz. Caraca, mano. Você pega sua cabeça e fala, ah, vou embora. Você é louco, mano. Se enfia no buraco e não sai mais. Que zica, mano. Tá louco, mano. Você é louco. Ó, gente, comenta pra gente o que vocês acharam do vídeo. Verdade, comenta também, galera. Se vocês estão acompanhando, acompanhando esse anime. Ou se vocês estão acompanhando só as análises do Tio Sam. Verdade, que galera. Nem a gente tá fazendo, né? A gente só tá acompanhando as análises dele, que são muito engraçadas. Sim. E um anime, velho, tá gostando. Eu anime. Se vocês quiserem a sequência, o David não vai gostar. O David não vai gostar. Se vocês quiserem a sequência, galera, deixa bastante like. E deixa bastante comentário aí falando. Verdade. Que vocês querem a continuação, que nem vocês deixaram no anterior, que aí a gente já sabe que dá pra trazer pra vocês, beleza? Verdade, galera. Se você chegou até aqui e gostou desse vídeo, muito obrigada pelo seu like, pelo seu feedback. Tamo junto, então. Até o próximo vídeo.